Atena o eximiu de culpa pelas transgressões. E até as Erínias tiveram que acatar a decisão. Olha, Atena nasceu direto da minha testa, tá? As pessoas escutam quando ela fala. O escudo é para lembrar que as táticas de Atena são mais estratégicas e constantes que as de Ares. E elas funcionam. Ela acabou com ele na Guerra de Troia. Sabia que um flautista seguia tocando canções de batalha? Ela acabou com Ares com trilha sonora original. E agora uma oferenda de verdade. A chave de coruja, símbolo da sabedoria de Atena. Bem apropriado. Atena, veja, a verdadeira você. É ela que você precisa ser de novo. Mas eu nem estava certo o tempo todo. E Zeus sempre tentava se meter em meus julgamentos. Você era segura de si. Escolhia seu próprio caminho. Quem está aberta a todas as possibilidades acaba não conseguindo se decidir por nenhuma. Você tem razão. Eu odiava quando Zeus me dizia o que fazer porque eu era mais sábia. Ele me deixava louca. Não, o que você está dizendo, Atena? Não, não pode ser. Eu só estava tentando ajudar. A melhor maneira é aceitar. Mas era muito difícil. Eu tinha que saber e decidir tanta coisa. Não sei se estou pronta para assumir esse fardo de novo. Vamos todos enfrentar Tifão juntos dessa vez. Mas precisamos de você inteira. Tem razão. Preciso ser grande de novo. Preciso de mim inteira. Esta é a minha bênção final. Você mereceu. Venha.
abri o caminho para a minha essência. Mas é assustador lá embaixo. Deixe essa parte para sua campeã. Pode me esperar no Salão dos Deuses? Posso. Mas é melhor Hermes não rir de mim por estar pequena. Você não é pequena, Athena. Você é sábia e poderosa. E logo faremos Tifão se arrepender de ter mexido com você. Tá bom. É isso. Vamos nos juntar e vamos socar aquela cara idiota. Esse é o bom julgamento? É ótimo. E se Hermes irritar você enquanto estou aqui, dê um chute no joelho dele. Você está na altura certa. Mas eram apenas sugestões para ela. Não foi isso que a Athena disse. Ela não está raciocinando direito agora. Está sendo emotiva. Que tal, só para variar, você escutar a sua filha em vez de falar? Por favor, Prometeu. Diga que foi invenção sua. É a verdade, Zeus. Sou o pai dela. Pode ser, mas isso não lhe dá o direito de dizer como ela deve fazer o trabalho dela. Além do mais, ela é mais qualificada que você. Sem minha essência, não vou conseguir bolar um plano. Os olimpianos acham que o exército de semideuses vai me impedir? Foram os deuses, e eu vou reconstruí-los.